E aí, Tubo Zé de Araújo aqui, beleza? Prontos para a edição 122 do Tubinando Campo Harmônico? Eu sei, semana passada não teve, foi feriadão, o tio resolveu descansar um pouco, se bem que eu não descansei, eu fiz uma trilha para Globo aqui, para Rio Sul, e na terça eu descansei. Mas nós começamos a semana bem, teve review do Privia, esse sonzinho aqui, ó. Quer saber mais dos timbres do PX3? Tem um review aí. Tá no card. Ó, no card. Gente, olha só. Antes de nós começarmos nossa aula, que hoje é sobre harmonia funcional, você deve ter visto o título aí, eu tenho que avisar que no final vai ter sorteio. Vai ter sorteio. Ao Ed falar assim, que é pra gente assistir a aula inteirinha. Não, fi. É porque eu já sorteei muita coisa aqui, a galera nem entrou em contato. Cara, assiste a minha aula. E quando chega no finalzinho, ele pula fora, não vê que foi sorteado. Nós temos hoje dois sorteados, um do Facebook e um do Instagram. Beleza? Então você quer participar dos sorteios? Quer saber tudo de novo que acontece no canal? Os reviews de teclado? Vem um monte de review agora, cara, não quero nem falar. Vai ter muito teclado que vocês pediram para eu fazer review, eu vou fazer. Quer saber tudo isso antes de todo mundo? Fácil, Zé. Me segue nas redes sociais. Principalmente Facebook, Instagram e Twitter. Mais Facebook, Instagram, eu posto algumas coisas no Twitter, mas com frequência no Instagram e no Facebook. Porque não dá para fazer um vídeo toda vez que vai ter uma novidade no canal. Beleza? Então vamos lá. Sem mais delongas nem milongas, o like do tio é o like, moleque. É, tira esse dedo do nariz. Isso. Aperta aí. Aqui embaixo, aqui, ó. É o pra cima, Zé. Olha a palhaçada. Folga com o tio, não. É o pra cima, né? Tô ligado nos Paranauê. É, tá a fim de trollar o tio, a palhaçada. É o pra cima. Outra coisa importante. Chegando aí já 19 mil inscritos, a nossa meta de rumo a 20 mil tá sendo alcançada, graças aos senhores e às senhoritas. Então, não vacila, fortalece, pega aqui em cima o URL desse vídeo, cola na sua linha do tempo do Facebook e marca 10 tecladistas para acompanhar o tio aí e aprender umas novidades, tá? E se inscreve no canal, porque é um canal de música e adoração. Breve nós vamos ter alguns covers. Eu vou voltar forte com os covers, eu sei que eu tô dando mole com os covers aí. E vai ser Worship Live Session. Eu sempre com algum convidado, ou sozinho, mas ministrando aí para vocês aquilo que a gente sentiu no coração. Beleza? Voltar com as lives também. As lives estão sumidas, eu tô sabendo. Gente, vocês já me viram tocando na igreja várias vezes assim, ó. E muita gente fala comigo, poxa, Ed, eu vi teu story lá, você tocando na igreja, tocando ao vivo, e poxa, fico com um som diferente, cara. Como é que eu toco aquelas músicas lá do Fernandinho, da Laura Sogueles, da Nívia Soares, com essa pegada assim, que não atrapalha, mas também não fica, né, sol maior. Se liga embaixo aí, ó. O dó. A gente não gosta, né? É isso? Eu não sou mais escravo do medo. Eu sou filho de Deus. É tão bonito que a gente faz o voice mais legal. Muito bem. Hoje eu vou ensinar dois voices para você. Constitui de mão esquerda e de mão direita diferenciado. Beleza? Primeira coisa que eu quero falar sobre mão esquerda é você vai fazer um acorde de primeiro grau ou quarto grau, tônica ou subdominante. Eu vou tocar aqui em sol aqui, mas qualquer coisa depois eu faço em dó. É, em vez de você fazer, né, o famoso 159, sol, ré, sol, tenta fazer o sol, ré fá sustenido, sol, ré lá, já coloca aqui uma nona. Não é verdade? Uma outra coisa é usar o poliacorde em cima do acorde. Ou seja, pega o acorde de quinto grau, né, e coloca sobre o primeiro grau. É a estrutura que eu chamo de 155. 155, Ed, isso é um método, isso é uma técnica, isso é... Não. Eu é que falo isso para meus alunos para ficar fácil de decorar. 155. Como é que funciona isso, gente? Eu vou botar o quinto grau sobre o primeiro grau e vou começar pelo quinto grau. Como assim, Ed? Olha só. Quinto grau de sol é ré,
Então seria isso aqui. Perceba que na minha mão esquerda já estou batendo o nono grau aqui. Ó. E aqui, geralmente é isso que vocês fazem. Vocês fazem um ré bem tríade. E não tem nada de errado. É o quinto grau sobre o primeiro. Posso fazer assim também? Fica bem legal fazer a mão esquerda assim, tá? O sétima maior. Mas aí o que eu faço? Eu boto a sétima maior na ponta. Como? O quinto grau que eu vou colocar sobre o primeiro também começa pelo quinto grau. Qual é o quinto grau de ré? Lá. Então vamos devagar. Quinto grau de sol é ré. Quinto grau de ré é sol, então começa pelo lá. Isso não é um ré também? Ré com baixo em lá? Então faça assim, ó. Bem legal, né? Vou fazer isso num dó. Fica mais fácil de entender, ó. Bem legal, né? Legal isso. Porque se você fizer assim, mão esquerda e assim, você acaba tendo na ponta quinto grau de dó, que não é um intervalo tão interessante assim. Então eu quero ter a sétima maior na ponta, ó. Ou. Ou. Dó, sol, dó, ré, sol, si, que é sétimo grau de dó. Hã? Ó, eu tô com dó aqui. Vou botar o quinto grau sobre ele, que é sol. Mas vou começar o sol pelo ré, que é o quinto grau de sol. Acabei ficando com a sétima maior de dó na ponta. Hã? Então aqui, ó. Não é bem legal? Isso vai mudar a sonoridade do teu acorde. Vai deixar... Isso serve pro primeiro grau e pro quarto grau. Por exemplo, vou pegar aqui... Vou tocar aqui, por exemplo... Para que entre o rei... Eu vou fazer o Fá. Como o Fá é quarto grau de Dó e essa música tá em Dó, eu vou fazer o Fá usando esse 1-5-5. Então na mão de cá, Fá, Dó, Fá. Na mão de cá, um Dó. Porque o Dó é quinto grau de Fá. Certo? Mas eu vou começar o Dó também pelo quinto grau dele, que seria Sol. Então fica Sol, Dó, Mi, e Mi é sétimo grau de Fá. Não é, né? Sétima maior? Bem legal, né? Então aqui, ó. Então, ó. Aqui entre o rei Jesus. Não é melhor do que fazer? Perfeito maior e perfeito menor, né? Jesus, o rei da glória. Aí eu vou cair no Dó, fazer o Dó do jeito que eu ensinei. Eu abro meu coração. Aí no Sol, Ed, Sol é dominante. Falei pro primeiro e pro quarto grau. Tá? Aí no caso desse Sol, ele não tá nem com função dominante. Porque você vê que no, na música original ele não tem uma sétima. São, eu abro meu coração. Caberia a sétima, caberia, mas eu acho que não fica legal. Então vamos lá. Ó. Para que entre o rei Jesus, o rei da glória. Isso é muito legal. Você vai começar uma música do nada, sei lá. Começar a música em ré, ó. Eu comecei o ré assim, ó. Ou seja, Mi, Lá e Ré bemol ou Dó sustenido, né? Que é a sétima maior de Ré. Fica uma outra pegada do que fazer um Ré assim, ó. Você entendeu onde eu quero chegar? Ó, Deus está aqui. Agora, Deus está. Essas coisas são bem legais, né? Tão certo como é. Que eu respiro tão certo como amanhã. Tem muita vida onde você começa o acorde, como é que você monta ele. Legal isso, né? Eu queria muito que você começasse a pensar nisso.
Né? São poliacordes simples, os mais simples. A galera que fez meu curso de dicionário de acordes para tecla piano estudou isso aqui exaustivamente. Eu dou muitas dicas disso. Inclusive, eu classifiquei esses poliacordes como os poliacordes mais simples, mais usados, de quinto grau sobre primeiro grau, de quinto grau sobre sexto grau. Por exemplo, eu estou no tom de dó, eu vou fazer um lá menor. Aí eu faço lá menor assim, ó. Legal, né? Não é bonito esse tipo de estrutura? Para que entre o rei... Olha o Fá. Aquele dó por cima. Jesus, o rei da glória. Olha isso. Abra o meu coração. De novo, hein? Ó, essa estrutura de polichord pra sol. Ó, coração. Isso aqui é lá menor, cara. Lá menor lindaço. Coração. Isso é bem legal, né? Um dó sobre lá. Eu acho que para quem toca o roxo, para quem toca música mais popular, música pop, esse tipo de abertura, ele dá aquela sofisticação sertanejo universitário, aquela sofisticação que a música precisa, só que sem quebrar a música, né? Porque eu acho que do mesmo jeito que é feio você tocar a música muito reto, também é feio se tocar a música muito quebrada, a ponto de que a audiência fica perdida, o cantor se perde na afinação. Aí eu acho besteira. Mas aqui, falei disso muito no dicionário de acorde. O pessoal que estudou curso base de harmonia funcional pegou essas dicas. Claro, dicionário de acorde eu falei só disso. Abertura, voices, tá disponível, tem link na descrição, tá, galera? É um salto. Só vou avisar que dicionário de acorde é módulo avançado. Então, se você é um iniciante, não compra, porque você vai ficar perdido. Mas esse mês, por causa dos meses da promoção do mês das mães, ele está vindo com o meu livro de 230 páginas de harmonia funcional acompanhado. Mas aí vale dizer, que é para download, né, para ter no celular, mas vale dizer, você tem que estar com disposição de ler o livro. Porque aí você começa a ver os vídeos, começa a ver os negócios loucos. Só acorde de Nilson, de jazz, aí você não quer ler o livro, porque tem preguiça de ler. Aí fica, ah, não sei, não estou entendendo. Não está entendendo, porque é módulo avançado. Agora, quem estudou harmonia funcional sacou isso aí? O nosso curso em harmonia funcional é um curso grande, mais de 11 horas de treinamento. Tá? Assim como o dicionário de acordes também é mais de 11 horas de treinamento. Ainda mais o livro para download, para você colocar no seu celular e seguir ali. E tem também, né, gente, o Piano Essencial, que é o curso mais completo do Instituto, que aí cai tudo. Cai o dicionário de acordes, cai o curso básico de harmonia, cai até dicas de... Não é? De pegar... Com clique, quantas vezes por dia, Ed? Está tudo lá. É bem legal. Né? E você, minha dica é, veja toda a aula mais de uma vez. Uma, duas, três, quantas vezes você achar que precisa ver. Eu volto e meia, pego meus livros antigos, abro aqui e fico revendo. Porque passa, cara. O cara leva 3-4 anos escrevendo um livro e você lê numa semana e acha que entendeu. Não é por aí, né, moleque? Então às vezes você vê fazendo as paradas meio... Dica do tio. Fica ligado que você vai pegar. São essas aberturinhas que eu ensinei hoje. Beleza? Então vamos pro sorteio, então? Galera, fica ligado nos reviews aí, tá? Eu fiz o review desse teclado aqui, tá? Tá aí no, na relação do card. Tem também no canal, é só procurar. Já tem mais um review gravado, vou gravar mais dois semana que vem, para ir saltando, ver se eu salto toda semana um review de teclado para vocês. Vai ser dividido em duas estruturas. Todo review vai ter. Vai ter o review clássico e o review normal. Review clássico como PX3, é um piano antigo, se bem que eu acho super atual, né? Complicado você falar que esse teclado aqui não tá atual, né? Tá tudo lá. Você vai ver, os timbres são bonitíssimos. E vai ter o review de teclados atuais também, atuais. Assim como tem review do Cross aí, tem review do Hyundai, que já é mais antigo e tal. E eu vou criar uma playlist só para ver samples e VSTs, onde eu vou colocar todos os meus reviews de Kontakt. Galera, está vindo aí a biblioteca Amazing Piano 3. Já estou testando esta biblioteca. Beleza? As fotos vocês vão ver de culto, eu com o meu main stage, já vai ser com a biblioteca do pessoal da Sample Line, lá do Saulo Rocha, queridíssimo Saulo Rocha. Já estou vendo também umas amostrinhas que ele manda de vez em quando no zap nessa aula, falando aí do Amazing Pianos 4. Que loucura, hein?
Eu tava ouvindo umas coisas, CFX, Saulo. Que barulho é aquele, irmão? Tá vindo aí mesmo, pino 3, tem que correr, porque daqui a pouco saiu o 4. Eu não fiz o 3 ainda. Bom, gente, vamos pro sorteio? Então é o seguinte, fazer um fundo musicalzinho aqui pra falar dos sorteados. No Instagram é o Lucas Vitor, Lucas Vitorino, que tá pedindo o teclado. Essa é a cara aí. Ah, olha que foto. Ah, as ideias da molecada. Só tem maluco, né, bicho? Os moleques são muito criativos. É o Lucas Vitor, que ganhou no Instagram e no Facebook. Facebook é o Rod Mick, né? Que mandou pra uma galera, compartilhou. Pessoal que não tava sabendo do sorteio, essa galera acabou de ganhar uma licença totalmente na faixa de qualquer curso meu que eles queiram, esteja liberado ou não. Ed, eu sei que não está mais vendendo, mas eu quero o curso tal que você anunciou, outubro do ano passado, ou janeiro do ano passado. Esses dois aí, cada um ganhou uma licença na faixa, molecão. 0800. Beleza? E você que não ganhou, não sabia, não estava participando, segue o tio no Instagram, hein? Vai lá e curte minha página no Face, me segue no Twitter. E também se inscreve aqui no canal, moleque, que é pra você não perder as atualizações, beleza? E, cara, deixa meu like se você não deixou no começo aí. É, sobe a tela, clica aí no thumbs up aí, que é pra fortalecer pro tio. Eu vejo vocês semana que vem, na aula de número 123. Fiquem com Deus, vai pro culto no fim de semana, moleque. É, amigo, amiga é Jesus. É, vai pro culto. Fim de semana, todo mundo no culto, hein? Hashtag vem pro culto. Deus abençoe vocês, queridos. Boa música!